de oração, direto do altar, em preparação para a fogueira santa de Israel. Uma vez mais estamos direto do altar, aonde vamos fazer a nossa intercessão por você que está desesperado, aflito, com as portas fechadas, precisa de um milagre, você precisa sair da situação que você está vivendo. Eu não sei o tamanho da sua dor, não sei o tamanho do seu desespero, não sei o tamanho do seu problema, mas eu sei que tem jeito, tem solução, e nós vamos provar que tem solução, mostrando a você as pessoas que conseguiram vencer, as pessoas que conseguiram dar a virada na vida. Eu vou mostrar para você na palavra de Deus o que diz em 2 Coríntios capítulo 5, no versículo 7: visto que andemos por fé e não pelo que vemos, visto que andemos por fé e não pelo que vemos. Nós vamos colocar uma pessoa que teve uma experiência com Deus na campanha de Israel, e eu quero voltar explicando a respeito disso, e você vai entender a maneira e como ser abençoado. Cheguei na Igreja Universal há 18 anos, com a vida totalmente destruída, financeira, no último da depressão, tomando muita medicação. Quando o pastor disse que tinha solução sim para a minha vida, e que só que a minha vida teria que estar no altar, eu teria que entregar a minha vida para Deus. E a partir dali foi acontecendo uma transformação, um processo de libertação. Desde pequena minha mãe me levava para EBI. Planejei tanto uma filha, eu gostaria tanto que ela fosse criada na presença de Deus e que ela fosse poupada de todo o sofrimento que eu vivi. A gente notou algumas diferenças, algumas coisas estranhas com ela, só que não levamos tão a sério. A Aline foi diagnosticada com esquizofrenia, transtornos mentais e bipolaridade. A Aline tomava cerca de 11 medicamentos por dia. E comecei a desencadear muitos problemas, como depressão, ansiedade, ouvia vultos, ouvia vozes. Então comecei a ser aquela, me sentir aquela ovelha negra da família, né? Eu me sentia complexada, inferiorizada, tinha traumas. Então dentro de mim nada estava resolvido. Porque ela tinha alucinação, ela tinha amiguinhos imaginários. E foi uma fase muito difícil, ela pegava faca, tinha que ter tudo escondido. A Aline começou a apresentar alguns comportamentos muito estranhos. Agressividade, amizades diferentes na escola, começou a me desobedecer. Aquilo ali começou a me deixar muito triste, porque não era aquilo que eu ensinei para ela, não era aquilo que ela estava aprendendo. Sendo que ela começou a me desrespeitar. Eu fui convidada um dia por uma colega para ir numa social, que eles falam de que é festas, né? E eu falei, por que não? E eu lembro que daquele dia em diante, eu só declinei. E foi aonde a Aline encontrou a bebida. Como eu não tinha idade ainda para comprar bebidas, comecei a ter amizades, que elas compravam para mim, e eu comecei a ter em casa também, esconder essas bebidas em casa. Comecei a esconder muitas coisas da minha mãe. Comecei a ser uma jovem desequilibrada, começava a ir para festas e não tinha, vai ser uma vez por semana, não. E começava quinta, às vezes terminava segunda-feira. Então, começou uma vida, ser uma vida muito indisciplinada. Aquilo ali começou a acarretar, a gente começava a brigar muito. E aí começaram as discussões, e aí dentro da nossa casa, que era um pedacinho do céu, começou a se transformar num inferno. Eu já estava me relacionando com muitos rapazes, né? Não tinha um controle assim, né? Chegava a trair o menino que estava, né? E ela olhou para mim e disse: eu te odeio, mãe. Eu te odeio. Eu fui pro quarto, eu dobrei meu joelho. Minha filha tá perdida. E aí, quando eu escutei aquela voz de Deus, eu disse: chega. A partir de hoje eu nunca mais vou chorar. Fiz algo que eu nunca tinha feito na minha vida. Mas foi aí
que houve uma entrega. E com isso, depois, com certeza, aí minha filha vendo a diferença, vendo uma mudança em mim, foi aí que ela veio, que ela se lançou também. Sempre me sentia nojenta, usada. Então, só caiu a ficha, de fato, de verdade, quando a minha mãe me convidou para ir numa reunião pela manhã de domingo, onde caiu a ficha. E ali eu tive a noção de que se eu não mudasse, eu não ia durar muito tempo. Foi quando eu me batizei nas águas. Mas depois daquele dia, tudo mudou na minha vida. Logo em seguida veio a fogueira santa, então eu parti pro altar e fui lá. E eu falei, meu Deus, eu já entreguei tudo que o Senhor pediu. Então eu pedi ali que se concretizasse, que o Espírito Santo descesse sobre mim para que eu não voltasse mais para ser aquela Aline. Eu comecei a receber uma paz, uma alegria. Eu já tinha, vivendo com Deus, eu já estava tendo paz. Mas a paz de ter Ele dentro de mim é totalmente diferente, assim. Hoje eu me vejo uma pessoa totalmente diferente, uma pessoa transformada. E hoje eu tenho uma empresa, tenho uma estética. Minha filha é uma bênção, ela trabalha junto comigo, somos melhores amigas. Está na casa de Deus, ela serve a Deus. A Aline dá cursos de automaquiagem, ela é maquiadora profissional. Hoje eu posso dizer que eu sou transformada, que eu nunca nem nos meus melhores sonhos imaginei ser quem eu sou hoje. Porque posso ter empresa, posso ter bens materiais, mas nada se compara o que é ter o Espírito Santo dentro de mim. Aquelas pessoas que conheceram aquela Aline vulgar, aquela Aline depressiva, ansiosa, cheia de complexos, de traumas, quando olham para mim, tem que reconhecer: o Deus que eu sirvo não tá. Segundo as Escrituras Sagradas, Israel se encontrava em uma situação de hostilidade debaixo da tirania da rainha Jezabel e também sofria com os danos da grande seca, resultado de 3 anos sem chover. A condição ia se agravando e, com a medida do tempo, veio a fome, perda dos animais e das plantações. Miséria, humilhação, o caos tomou conta. O povo estava descrente, cansado, abatido pelos problemas. A situação mudou quando houve uma decisão por parte do profeta Elias, quando desafiou no Monte Carmelo os profetas de Baal. Os mesmos que vinham corrompendo a fé do povo de Israel por muito tempo. A decisão. A resposta. Assim como Deus atendeu a Elias, Deus também lhe dará a resposta. A oportunidade de mudar de vida depende da sua decisão. Na Fogueira Santa de Israel, no Monte Carmelo, neste mês de julho. Em uma Universal mais próxima de você. Muito bem, você pode ouvir e assistir o que Deus, Ele fez e tem feito através da fé na vida das pessoas. Agora, o que é a fé, na verdade? A fé é você ter certeza daquilo que você não pode ver. E quando nós lemos, visto que andemos por fé e não pelo que vemos, foi exatamente, Pastor Miguel, o que aconteceu no Monte Carmelo. Antes de Elias ver, ele já estava andando pela fé. Ele não tinha visto ainda o fogo descer, ele não tinha visto com os seus olhos físicos, humanos, a resposta de Deus, mas ele não andava pelo que via, ele andava pela fé, ele já tinha certeza. Tanto é que
que ele já zombava ali dos outros que duvidavam do poder de Deus, né? Exatamente, bispo. Eu não via com os seus olhos físicos até então, mas eu via com os olhos da fé, que foi o caso, por exemplo, dessa mãe que nós acabamos de ouvir e ver o seu testemunho. Ela chegou uma hora e ela falou: eu não vou chorar mais, eu vou apelar para Deus, eu vou apelar para a fé, eu vou crer na palavra. E quando ela fez isso, então começou a mudança na filha dela, começou a mudança dentro da casa dela. Elias não via o fogo com os olhos físicos ainda, mas com os olhos da fé, ele já via o fogo descendo do céu. E é isso que tem que acontecer, bispo, na vida desse amigo, dessa amiga, que agora está em casa participando conosco dessa oração, ou no hospital, ou no trabalho, e ela está a passar por um problema, e ela tem que apelar para a fé, crer que Deus, o Deus de Elias, o Deus que agiu no passado, é o mesmo Deus que age hoje. O que ele fez no passado, ele quer fazer hoje também na vida dessa pessoa. Exatamente. E é por isso que o pastor Miguel, daqui a instantes, ele vai falar com Deus por você. Ele vai invocar a Deus, ele vai ser o Elias nessa oração, espiritualmente falando, para que o fogo desça na sua vida e seja provado que Deus é Deus. E você também vai invocá-lo, aonde você estiver, seja o mesmo Deus que o nosso, seja um outro Deus, não importa, você vai invocá-lo. E o Deus vivo vai provar que ele é vivo, removendo da sua vida esse peso, essa praga, essa doença, essa maldição, essa opressão. Junto comigo, eu vou unir a fé com o pastor Davi, com o pastor Everaldo e com todos os demais pastores que estão conectados conosco aí agora. Eles estão também nos seus respectivos altares e nós vamos invocar o Deus Elias. Se você deseja participar da campanha de Israel, escreva num pedaço de papel o seu pedido, tá? A resposta que você quer. Prepare um envelope aí na sua casa. Você coloca dentro do envelope o seu pedido, o seu cartão, e você vai vir apresentar no altar de Deus. Procure uma Universal essa semana e você terá maiores informações a respeito da campanha de Israel e como você participar. Nós estaremos recebendo o seu pedido, todos os pedidos, e levando ao Monte Carmelo, lá em Israel, o mesmo monte que Elias invocou a Deus e a resposta veio. E nós vamos nessa fé buscar a resposta para a sua vida também. Vamos agora entrar em oração. Você vai ter 2 minutos para você invocar a Deus aonde quer que você esteja, e em seguida o pastor Miguel ministrando a sua vitória. É momento de oração. Vamos todos falar com Deus.
nosso Deus e nosso Pai amado e querido. Nós invocamos agora com fé ao Deus de Elias, ao mesmo Deus que fez o fogo descer lá no Monte Carmelo. Meu Pai, seguramos em nossas mãos a Tua palavra, a palavra que não mente, a palavra que é fiel, verdadeira. O Senhor disse na Sua palavra: passarão os céus e a terra, porém as minhas palavras não passarão. E eu peço, meu Deus, agora sobre essa palavra, que o Senhor visite agora cada uma dessas pessoas que unem a sua fé conosco, meu Pai. De repente existem pessoas que agora oram em casa, outras talvez oram, meu Pai, no hospital, num leito de dor. Alguém está orando no seu trabalho, meu Pai, e nós unimos a nossa fé com eles e pedimos ao Senhor que o Senhor estenda as suas mãos, meu Pai, toque na vida dessa criatura para arrancar do corpo dela essa dor, esse sofrimento, essa tristeza, essa amargura, essa depressão, o mal, meu Pai, que tem roubado a paz dela, o mal que tem roubado o sossego dessa pessoa, essa amiga, esse amigo, meu Deus, que está perdendo o seu casamento, está perdendo, meu Pai, os seus filhos, está perdendo a sua família, essa pessoa, meu Pai, que migrou para este país à procura de uma vida digna, e tudo que ela tem encontrado, meu Pai, são problemas, dificuldades. Ela sai de um buraco e cai no outro. Oramos por aqueles, meu Pai, que estão desesperados, talvez pensando até em acabar com a própria vida. Meu Deus, eu peço que agora o Senhor estenda as suas mãos, da mesma maneira que o Senhor estendeu as suas mãos lá no Monte Carmelo. Faça o fogo do Senhor descer agora, meu Pai, na vida dessa pessoa, para curá-la, para libertá-la, para tirar essa dor, esse sofrimento da alma dela. Tira esse peso das costas dela. Tira, meu Pai, esse mal do casamento dela. Restaura, meu Pai. Transforma, meu Deus. Em o nome do Senhor Jesus, nós estamos usando a nossa fé sobre a Tua palavra. Mesmo ainda não vendo o que queremos, acreditamos que vai acontecer. Porque o Senhor foi no passado, é hoje e será para todo sempre. Meu Deus e meu Pai, transforma, restaura, modifica essa vida, meu Pai, para que o Teu nome seja glorificado através do testemunho dessa pessoa. Eu oro, meu Pai, peço pelo Teu Espírito, enche-nos da Tua presença, enche-nos do Teu Espírito, batiza aqueles que ainda não são batizados, aqueles que já têm o Teu Espírito possam ser renovados. Abençoa todos aqueles, meu Pai, que estão conosco vivendo essa fé da fogueira santa. Que todos vejam o fogo de Deus descendo na sua vida e queimando dentro da sua alma, dentro do seu coração. Meu amigo, minha amiga, aonde quer que você esteja, de pé ou de joelhos, no trabalho ou em casa, no hospital, creia agora que Deus elouva a sua oração. E o fogo de Deus já começa a descer na tua vida para abençoar, para restaurar, para transformar e para salvar. Em o nome de Jesus é o que nós pedimos e assim nós determinamos pela fé. Em o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E você que crê nessa nossa oração, diga amém e diga graças a Deus. Deus descerá na vida de quem sacrificar, de quem usar a fé neste altar. Com fogo Deus vai responder. Deus descerá na vida de quem sacrificar, de quem... Amém. Em nome do Senhor Jesus, eu tenho certeza que você está abençoado, porque
nós concordamos. E a palavra diz que se duas ou mais concordassem aqui na terra, seria concordado no céu. Você concordou comigo, com o pastor Everaldo, o pastor Davi, o pastor Willon que está aqui, as esposas, todos os demais pastores, esposas. Então não tem como não acontecer. Vai acontecer. O Espírito de Deus vai transformar a sua mente, o seu coração. O Espírito de Deus vai trazer a paz e a vitória para a sua vida. E você vai ver a diferença. Creia nisso. Um abraço a todos. Nós, quero apenas lembrar que nós não teremos no sábado e no domingo a transmissão, cada um vai fazer a sua oração particular, na sua casa, enfim, aonde você quiser, mas na segunda-feira nós estaremos nesse mesmo horário, falando com Deus e unindo a nossa fé. Deus descerá na vida de quem sacrifica.